Ah, bora que bora. Participantes, 4 impostores e apenas um que já fez amor. Será que conseguimos acertar? Vem descobrir. Não, conseguiu não. Vocês erram assim. Deixa eu ativar isso aqui, velho. Olha a tropa toda reunida, hein? Quer dizer, então, que só tem um aqui de vocês que já experimentou. A fruta proibida. Começou. Descobrir quem não é o virgem, ou seja, quem já fez amor. Isso. Tem que gravar isso na cabeça, Parece né? Porque às fácil. vezes- Caralho, viado. Agora que eu me liguei, chat. Eu tava achando que era o contrário, mano. Vamos começar com o Assisti, nome, pai. idade, Até o episódio que outra tinha. pergunta, Depois, Quando que perdeu a virgindade? depois sumiu. Você, querido. Me chamo Bernardo, tenho 20 anos. Foi, depois do carnaval desse ano, umas 2 semanas depois. Meu nome é Rafael, tenho 28 anos e eu perdi a virgindade em 2021, meados de 21. Já é um alarmante a pessoa não trazer a data. Eu acho que é o Porque, Bart. assim, quando é tão recente certeza, assim... Mas tu tem a data? Não, porque o meu já faz muito tempo. Eu falei isso porque, tipo assim, no caso das duas primeiras pessoas, eram situações recentes. No caso, por exemplo, do velho, que aconteceu há mais de 30 anos, não tem como eu cobrar dele. Não, aí não. Aí não. No caso de duas pessoas que perderam ali recentemente. Começou já, tropa. O amigo falou que foi esse ano. Tem que saber porra, data e o horário. dia. Data não, eu sei a época do ano e sei o ano que foi. Eu sou a Lohane, tenho 23 anos e foi em 2019, quando eu tinha 18 anos. Eu sou a Ingrid, tenho 26 anos e foi em Deus, 2015 com 17 anos. Esse aqui vai ser difícil de acertar, mano. 17 anos com 2015. Ah, eu fui na turma e fui. Sou o Vitor, tenho 20 É igual aqueles mesmo que se atrapalham, né? Tipo assim, um passa cal errado pro outro. 2018, final. Todo mundo lembra aqui a primeira vez? Sim. Então, escreva. Vou começar com o Vitor dessa vez. Vitão. Foi uma viagem em Angra, que lá foi no ensino médio primeiro. Caralho, Angra. E toda a minha turma, Toma. ela sempre, não toda, né, mas boa parte fazia um grupinho, ia pra casa de uma amiga minha que tinha uma casa lá. E eu tinha uma melhor amiga na época. E nessa época eu era o único ainda mais atrasado, assim. Geral tinha se adiantado e tu não. Eu tinha 16. Eu vou pensar, tipo assim, tropa, quando você vai lá, será que os caras já mandam você ter uma ideia assim pra contar? Pra, tipo, você mentir? Não é possível, mano. Ou o cara já vai sabendo, tipo assim, tem que se virar nos 30 lá na hora. Eu acho que não, né, mano? Mas... Ah, que isso, Bia. Perdeu a linha, perdeu a linha. Ela tinha mais até. Não é normal com 16 geral, já tá. Não, mas tipo assim... A galera tava pra frente. Na sua turma, como é que Não, era primeiro ano, tipo, a maior galera já tinha tido experiência, assim, entendeu? Na minha época de primeiro ano, muitos querem, poucos têm. Eu acho que tem um roteiro, chat. Acho que tem um roteiro, chat. E aí tinha essa melhor amiga, e aí? E aí foi lá, primeiro dia, todo mundo chegou, animação, e a gente foi dormir no mesmo quarto. Até então a gente já tinha, tipo, só se beijado e tal. Olha só. só você e uma pessoa. Não, tinha mais gente no quarto. Nervoso, Vitor? Mó sorrisinho na cara. Também tô sentindo Olha só, Tá sentindo ele nervosinho? tá querendo me dizer que ele perdeu a virgindade dele com 15 anos com uma suruba. Que isso, mano? E aí a gente começou a ficar lá na cama e tal, e rolou. Pega, esse vídeo é muito fantástico. Esse cara quer que eu acredite que ele nunca tinha comido ninguém. É a primeira vez que ele vai pra pool, numa suruba. O mais desinibido do mundo. Pô, pelo amor de Deus, mulher. Mas se for também, é lembrar. Difícil de acreditar. Primeira vez, se entrasse no quarto, já o buraco apareceu. Na hora. Até hoje, irmão. Para. Não dá. Você e a pessoa. Como é que ele fez, tropa? Honesta, tipo assim. Olha isso aqui, velho. Caralho, volta aqui o áudio, porra. Difícil de acreditar. Primeira vez, se entrasse no quarto, já o buraco apareceu. Na hora. Até hoje, irmão. Para. Não dá. Foi só a carreira solo, você e a pessoa. É, só eu e ela, é. Não, eu tenho uma dúvida honesta. Tipo assim, tu nunca tinha transado, beleza? Aí tu vai perder tua virgindade no quarto com mais pessoas. Tu não ficou com vergonha? Não, na hora não tinha mais gente. Tinha mais gente dormindo no quarto. E aí ficava entrando, saindo e tal, Tu mas... também. E você, Ingrid, como é que foi sua primeira vez assim? Aí ele vacilou. Valeu, Eu Dak. namorava, era ensino médio, final do ensino médio. Algumas amigas minhas já tinham perdido a virgindade, enfim. E eu namorava, e essas minhas amigas não. Mas o meu namorado da época pressionava um pouco, né? Clássico. E eu não conseguia. Só que eu fui viajar com Meteu meu pai essa? pra Florianópolis. Clássico? Eu comecei a receber Meteu essa? indícios de que ele tava
Eu fiquei sabendo que ele tava me traindo transando com outras pessoas. Não eram poucas, eram, tipo, muitas. Da mesma escola que eu. Meu Então eu fiquei Deus. muito p***. Ele não era virgem e ele sabia que eu era virgem. E ele aceitou namorar comigo, assim, sabendo que não era tão fácil pra mim só chegar lá e transar. E já tinha tentado algumas vezes, eu fiquei nervosa e não consegui. Enfim, descobri a traição, voltei pra Macapá, cidade que eu morava na época. Eu falei assim, eu não quero sair com uma coitadinha virgenzinha que foi traída horror. Tá vendo? Ela foi traída, aí não ficou com o cara, pá, e vai ficar com outro cara. Aí, tá vendo? É a vida, Não, tropa. quero mudar, quero ser outra pessoa, quero ser... Queria sair por cima. Claro. Na minha cabeça, 17 anos, sair por cima era não falar pra ele que eu tinha descobrido. Descoberto, não sei, desculpa. Não estamos aqui pra corrigir também. Cheguei lá e falei assim, não, quero perder minha virgindade com você sim. Mudei de ideia, acho que estou pronta nesse exato momento. Dele fora. Ué? Marquei o motel, falei, não, vamos pro motel sim, quero perder Vixe, hoje. foi com o mesmo cara? Eu transei com ele chorando. Mas é uma forma meio esquisita de se vingar, não? Então, na minha cabeça, 17 anos, era tipo assim, eu vou mostrar pra ele que eu não sou mais virgem. Falei, não quero mais, terminei, eu sei que tá me traindo com todo mundo, não Top. quero mais. Por não fazer tanto sentido que faz sentido. Ela não ia escolher essa história, que é uma coisa tão óbvia que não faz Porra, sentido. essa história tá meio... Não sei, hein, chat. Transou. Não transou, mano. Transou. Essa história é verdade. Se ela tá fora... Essa história é verdade. Não é quem transou. Ou seja, ela é vencedora, então... Tu não pode eliminar ela. Ganhou. Ela ganhou. Quem transou saiu. Não. Quem transou... Mano, eu não lembro, tropa. Calma aí, deixa eu voltar. Quem não é o virgem? Mano. Eu tô igual eles. Agora fudeu a mente, tipo assim. Tipo assim, tem que descobrir. Até ele me bugou, fudeu. Acabou o react, tropa. Acabou o react. Me bugou pra caralho. Agora eu não sei se tem que eliminar quem é o virgem e quem não é o virgem. Não, quem transou... Quem transou fica. Virgem mete o pé. Fica. Olha lá, tá vendo? Talvez. Uma hora de desculpa. Cara, por que ela inventaria essa história, mano? Gente, vamos lembrar que Ah, sempre obrigado. que a gente Tomar no nesse cu. ponto aí, Tá cedo, tá Bugou cedo. a porra da minha mente. Lohane, por favor, como é que foi? Foi em 2019, como eu falei. Não, Tava faz sentido, namorando, você era vingou meu dele, ex-namorado. E a gente Exatamente, Lani. Eu não entendi a história. Ela se vingou dele, dando pra ele, chorando ainda. Chorando. já se relacionava tinha uns 2 anos, mais ou menos. Só que ele sabia que pra mim era algo muito complicado, porque eu sempre fui criada no lar cristão. Eu tinha a cabeça meio fechadinha ali. Tinha vontade, claro, ser humano, mas eu tinha essas minhas ressalvas dentro de mim. E num belo dia ele veio conversar, ter uma conversa séria comigo, e ele falou, cara, de verdade, pra mim tá ficando complicado isso aí, isso, tipo, e eu queria saber de você. Aí foi quando eu topei. E aí eu lembro que foi uma sexta-feira, meus pais estavam até tarde fora, porque eles sempre faziam uma reuniões às sextas-feiras. E aí nesse dia, ele foi lá pra casa, porque era sempre mais fácil ele ir lá pra casa, e ele já foi preparado, porque não era a primeira experiência dele, eu já sabia disso. E por isso que eu ficava muito nervosa também, até com esse peso, tipo assim, isso não foi bom comigo, sabe? A gente vai fazer a programação que a gente tava acostumado, que era assistir filme. Começou a rolar, eu tava nervosa e tal. E foi bom pra mim, eu senti assim, um pouquinho desse peso, mas depois ele falou que foi bom pra ele também. A gente terminou, né? Não sei se foi por isso. Esse processo demorou quanto tempo, assim, até vocês... Fevereiro, foi em E fevereiro. vocês terminaram? Maio. Só me permite uma pergunta, Lohane. Você, quando começou a falar sobre religião, você falou muito no passado. Eu tinha isso, eu tinha aquilo. Você não é mais religiosa do que Não, você eu sou era? cristã ainda. Mas assim, a minha concepção em relação ao sexo deu uma mudada, entendeu? Rafael, Por favor, pode saindo já aqui, sacanagem. Contei minha história. Beleza, irmão. Conta aí tua história, tua experiência. Minha primeira vez foi com uma GP. Alguém pode me explicar o que é GP? Jovem, pô. Foi em abril de 2020. Caralho, Havia viado. uns amigos resenhando. Chat, eu não tem como, mano, não tem como não ser roteiro, tá ligado? Não tem como, mano. É uma história, tipo assim, muito absurda, mano. Cara, bora no inferninho. Ah, você safou? Vamos igual. Pô, cara, até que na Uruguaiana que é boa. Não, essa nossa eu já fui, não é tão boa assim, não. E a alegria dele falando. Essa alegria tá me pegando um pouco. A gente foi na Rua do Rosário. Aí vai lá. Aí um dos safados, filho da mãe lá. Maionese contando a história, tropa. É o maionese ou AVG. Esse é o AVG, mano. Certeza, velho. AVG, certeza, Vamos velho. tirar mesmo 4 mundo junto, cara. Pô, cara, não tá doido, cara. Aí, não, você, pô, vai ser maneiro agora. Aí, então tá, bora. Só que a gente subiu lá no quarto, eu fiquei muito nervoso, travei. Ah, não, vou ficar só olhando, cara. Vou ficar só olhando. Tocaram tua campanha? Aí é foda, viado. Pensa, cara. Mas enquanto fui vendo
a cena rolando, comecei a me animar. Cara, tu não se sente intimidado não vendo a amiga? Pô, tanto é que no começo eu fiquei só no canto vendo. Tava muito chato. Imagina, tu falar com maneirão, Aí tu olha pro aí lado. tu olha pro lado. Moleque, 2x que eu tenho, aí tu olha pro outro. Porra, meu, Confiança vai embora, né? Vai tomar no cu, viado. Eram quantos amigos? Eram 4 pessoas, eu e mais 3. E quantas meninas? Então, a ideia inicial era ir... Uma pra cada. Uma pra cada. Ah, e Só que ia subiu? ficar muito caro. Subiu só uma. E só tu era o virgem? Até onde eu sei, sim. Seus amigos sabiam que você era virgem? Sabiam. E, tipo, essa sugestão de te levarem pra lá era pra isso, pra você perder a sua virgindade? Não, acho que foi uma ideia no meio da resenha inicial. Pô, o cara é virgem, mano, tá ligado? Aí ele vai perder a virgindade. Aí ele vai pra um lugar, né, pra conhecer a GP. Aí é uma GP pra 4 amigos, que esses 4 amigos estão no mesmo lugar, mano. Essa história dele é tão bizarra. Parece que ele já viu alguma coisa parecida e ele já transou, mano. Mano, tipo assim, esse cara parece estar contando a verdade, tropa, tá ligado? Só que, mano, eu não confio em gente. Eu não confio em gente que tem esse tiquezinho assim, não, ó. Tipo assim, ó, tropa. Porra, mano. Calma aí. Igual ele ficar falando e toda hora fica assim, ó. Tipo assim, tá ligado? Ficar se coçando toda hora. Vendo Ó. a cena rolando, comecei a me animar. Cara, tu não se sente intimidado não vendo a amiga? É, do nariz isso, Bárbara. Só no canto vendo. Eu fiquei só no canto vendo. Não confio, velho. Tipo, metaforando, tá ligado? Simplesmente, Essa tropa. sugestão de te levarem pra lá era pra isso, pra você perder a sua virgindade? Não, acho que foi uma ideia no meio da resenha inicial. Pô, o cara é virgem, mano, tá ligado? Aí ele vai perder a virgindade. Aí ele vai pra um lugar, né, pra conhecer a GP. Aí é uma GP pra 4 amigos, que esses 4 amigos estão no mesmo lugar, mano. Essa história dele é tão bizarra. Parece que ele já viu alguma coisa parecida e ele já transou, mano. Não entendeu o que, chat? Isso aí não é verdade? Esse cara é um dos maiores psicopatas do planeta. Ô, Bernardo, me conta a tua mentira aí, por favor. Tava jogando LOL com os colegas. Me ajuda a te ajudar também, Bernardo. Tava sem intenção. Irmão, tava em casa, suavão, jogando LOL. Aí uma amiga minha começa a me ligar, Chat, qual é a resenha aí agora que eu não entendi que vocês estavam surtando, velho? Eu tô sem tu porque abri a live errado, Diegão. Vocês me confundiram pra caralho, chat. O que vocês estão falando, velho? me chamar pra ir pro bar no Olegário. Eu falei, tô em partida, mano. Tô em game. Aí, pô, começa a me chamar pro bar no Olegário. Eu lá jogando meu LOL. Comecei a ficar porque tava insistindo demais. Falei lá com a galera rapaziada que tava na cal. A gente tava... Eu buguei a gente? Meu Deus. Um grupo fechado, entenderam? É que, mano, ele, tropa, tava com muito tique, tá ligado? Ele tava com muito tique, tá ligado? De todo mundo que falou, esse aqui também parecia que tava mentindo. Esse aqui tinha muito tique de movimento, tá ligado? Tipo aquele... Não sei, mano. Eu acho que tá mentindo também. Essa menina aqui, a história dela, porra, igual o Tinoff falou. Tipo, ela se vingou ficando com o namorado dela, eu não entendi muito. É verdade. Então, uma GP. O cara é virgem, mano, tá ligado? Aí ele vai perder a virgindade. Aí ele vai pra um lugar, né, pra conhecer a GP. Aí é uma GP pra 4 amigos, que esses 4 amigos estão no mesmo lugar, mano. Essa história dele é tão bizarra. Parece que ele já viu alguma coisa parecida e ele já transou, mano. Se isso aí não é verdade, esse cara é um dos maiores psicopatas do planeta. Ô, Bernardo, me conta a tua mentira aí, por favor. Tava jogando LOL com os colegas. Tava sem intenção. Irmão, tava em casa, suavão, jogando LOL. Aí uma amiga minha começa a me ligar, começa a me chamar pra ir pro bar no Olegário. Eu falei, tô em partida, mano. Tô em game. Aí, pô, começa a me chamar... Ó, igual, esse tá gesticulando. Mas ele não tá com o tique, tipo... Comecei a ficar porque tava insistindo demais. Falei lá com a galera rapaziada que tava na cal, a gente tava em grupo fechado, entenderam, dei uma FF, tomei um banho e fui. Tu deu FF mesmo? Dei FF. Era normal game. Ela tinha dito que tinha chamado uma galera. Cheguei Que lá, tá na partida do LOLzinho. só tinha eu e ela no barzinho. 10 horas de partida. Fiquei, cadê a rapaziada? Tu nunca tinha ficado com ela? Não, Jojo dando em cima do jogador de LOL já, Jojo.
Nem percebi. Ela já tinha dito que queria ficar comigo. Esse é o mais Quando ela virgem. disse que Olha o tinha sido preconceito do LoL, velho. Pô, antes eu... nada a ver e tal. Mas por que você falou nada a ver? Porque ela falou isso pra mim no dia que ela tava ficando com um amigo meu, mano. Mas ela falou num tom de tipo assim, tô com ele, mas queria você? Não foi isso. Foi tipo já quis ficar contigo. Voltando lá pro momento, não apareceu ninguém, ela só chegou e falou, pô, se você quiser tem bebida lá em casa e minha mãe não tá em casa. Vamos lá beber, trocar uma ideia. Aí eu falei, tá, mano, pelo menos não tem que pagar, né? No bar eu vou ter que pagar, já tava queria beber. Aí a gente foi pra lá, tal, começamos a beber, teve uma resenhazinha, estava sentado no sofá, ela deitou no sofá assim no meu colo, pegou o celular e começou a jogar COD. Aí a gente conversando lá, ela jogava COD, chegou uma hora que eu só fiquei já tava meio louco de álcool também, tirei o celular da mão dela, tasquei ele beijão e vida que segue. Pô, a transa culposa, pô. Sem intenção de transar. Então, basicamente é o seguinte, você contou essa história de uma maneira muito... O cara é jogador de LoL, a mina é jogadora de Call of Duty. E deu match. O que foi? Você, em nenhum momento desse momento a sós com ela, você pensou, cara, meu irmão, posso estar perdendo minha virgindade aqui, tipo, não te bateu nervosismo. Pensei que você colocou assim, cabaço. Só fui tomar atitude quando o álcool bateu na mente. E a gente só começou a beber quando chegou lá na casa dela. A gente não bebeu no bar porque tava esperando a rapaziada. Que eu consigo acreditar nele. Eu também. E você depois manteve contato com ela? Sim, a gente se fala até hoje, mas nunca mais rolou nada, não. Perfeito. Tu lembra legal do bagulho do ato? Lembro. Escreve algum bagulho aí. Na hora que eu comecei a, tipo, bimbar pra cima, ela começou a subir a perna. Que é normal. Gente, tira ele daqui, gente. Bimbar pra cima. Tira ele daqui. Cara, usou o verbo bimbar. É, tropa, acho que ele vai rodar, velho. Ele vai rodar, mano. mano. Pra cima dela, pra mim, era muita coisa. Eu comecei a ter que ficar, tipo, na pontinha do pé, assim, tá ligado? Eu fiquei com a cãibra na minha panturrilha, fudida. Pô, isso é um bom detalhe. 2 semanas com a cãibra. Isso é um bom detalhe, irmão. Isso é um excelente detalhe. Beleza, então assim, temos informações. Sim. Né? Aí é Vamos votar. foda, Posso chat. começar? Pode. Sim. Pra mim, uma história merda é o Vitor. Eu acho que ele nunca transou. Eu arrisco dizer que o voto mais seguro seria o Rafael agora. Cara, os votos mais seguros pra mim hoje são Bernardo e Rafael. Mano, tipo assim, tropa, a história do cara é tenebras. Mesmo contando uma história de nerd, ele é desenrolado, cara. Eu tô trabalhando com o estereótipo, tá? O estereótipo do virgem é um cara mais tímido, né? Acho que o Bernardo já transou assim, mano. Eu, por exemplo, tiraria a Ingrid, que pra falar a palavra putana, fechou o olho e quando repetiu, quase se dobrou de vergonha. E tá tudo bem, faz parte. Ela, quando ela contou a história, pra mim ela era forte, mas agora ela, perante os outros, ela deu uma caída. Bom, o Chicão votou em quem? Eu votei no Vitor. Cara, eu vou votar na Ingrid, mano. Acho que a Ingrid, ela falou do sexo de uma forma um pouquinho mais com vergonha. Então temos o voto no Vitor, um voto na Ingrid. Não, eu tô contigo, Ingrid. Ah, você tá comigo? Então 2 votos na Ingrid, 1 no Vitor. Gente, a verdade é que nesse primeiro round eu tô eliminando os 5, né? Com tranquilidade. E ninguém nunca transou, amor? Pô, pra mim, moleque, estaria muito fácil de cravar isso, né? Cara, e o versículo... E eu que buguei de novo, tropa. Nós temos que eliminar quem não é. 12... É quem nunca fez, no caso, né? Josué, o que você tem pra falar? Eu tenho Josué 9, serve. 12 eu não vou lembrar pra você. Josué 9 eu lembro. Eu já forte e corajoso. Mano, então eu mudo meu voto, chat. Pô, ela tem tatuado Josué 9. Tá, mas Então eu mudo meu voto, chat. Eu mudo meu voto, chat. Juntos porque eu descobri que meu pai tava doente, é por isso. Eu acho. Dito isso, eu vou votar Do nada abriu a TV, transou. no Rafael, pois pra mim... Então, mano, eu tô na dúvida desse cara aqui, mano. A história dele é muito, mano, tipo assim, é a história mais cabulosa do mundo, mano. Mas, porra, se tratando de Rio de Janeiro, 4 amigos, cachaçando, sendo da cidade, tá ligado? Mano, a chance de acontecer isso é muito grande, mano. Tá ligado? Eu vou com o Ramon, velho. Eu tô de Rafael aqui. Entre Ingrid e Rafael, quem vocês acham que vale mais a pena a gente manter aqui de verdade? Quero dizer, eu queria muito continuar ouvindo sobre a história do sexo aquático. Ah, então eu elimino o Vitor. Olha pro Vitor, você acha que ele não tá nativa, mano? Moleque, parece um prostituto cubano. Cara, desculpa, eliminar o Vitor na primeira é loucura. Loucura? Loucura. Gente, vocês têm que chegar no veredito. O meu voto continua sendo na Ingrid. Eu voto na Ingrid. Então é isso, o Pique votou 3 votos na Ingrid. Então, Ingrid, obrigado, viu? Valeu. Eu acho que poderia ser a Ingrid, mas... ela viu uma história tão absurda que se a gente acredita, a gente Era passa assim, a jamais. se tornar Jogador preso àquela 456. história. Então, já cortamos logo e falou, acredita, isso é mentira, valeu, um abraço. Pô, ela fechou o olho pra falar pra câmera. Tá vendo? Caralho, esse cara reparou que a mina fechou o olho pra falar, tropa.
Esse detalhe lá não viu. A criação de vocês, eu sei que a Lohane já deu um spoiler aí falando que você é uma família bem religiosa, imagino que você tinha algumas restrições, né? Pode até começar com a Lohane, se ela quiser dar mais detalhes, mas eu queria saber como é que foi a criação de vocês. Os pais de vocês eram mais tranquilos, vocês deixavam você sair bastante, ou se deixavam vocês mais quietinhos em casa? Fui criada num lar cristão, eu, meu pai, minha mãe e minha irmã. E aí, desde sempre, eu ia pra igreja e tudo mais. E aí, chegando ali nos meus 16 e tal, eu comecei a ter dúvidas sobre algumas coisas, sabe? Curiosidade pra algumas coisas também. Mas aí eu permaneci esses 2 anos com essas minhas convicções. Aí eu conheci meu ex, eu conheci ele, não foi na igreja, ele não era da minha igreja. A gente começou a conversar sobre isso depois de 1 ano de relacionamento. E aí foi isso, assim, tipo, eu comecei a abrir mais a minha mente porque eu pensei, cara, Mano, esse chat é muito tenebra, mano. Eu amo ele, então não tem por que não, entendeu? Mas dentro de casa, assim, a instrução dos pais, dos seus pais... Não, meus pais sempre falaram, tipo assim, cara, sexo só depois do casamento. E aí depois, durante esses 17 pros 18 anos, eu comecei a sair com as minhas amigas, que eu não só tive amizade com pessoas cristãs, não. Tinha outras pessoas. Comecei a sair com as minhas amigas e tal, e comecei a ter outras amizades, entendeu? Então minha mente começou a abrir mais um pouquinho. E aí foi quando, em 2019, eu perdi a virgindade. Cara, essa coisa do lar cristão, não é muito forte isso? Sim, muito. Assim, ela tá firme na promessa até hoje. Ela não soltou. Gente, eu creio numa coisa, isso é... Mas pra mim, está claro que ela tem uma relação maravilhosa com a família dela, a ponto de fazer uma tatuagem juntos. Você tá mudando tanto pelo telefone, gente. Então assim, eu acho que essa relação permite abertura pra falar, mãe, você falou isso pra mim, mas de repente eu quero mudar. Não, e depois que aconteceu, quando eu tive nessa sexta-feira, que eu perdi a virgindade, que eu transei com meu ex, no sábado, domingo, eu sentei pra conversar com a minha mãe. E me abri, sabe? Porque eu já tava meio cansada dessas 4 paredes, assim. E foi isso. A gente conversou e foi de boa, é sério. Fala bem, né, também. Isso que é foda. Mas na minha cabeça, ela tá assim, falando no vídeo, transei com meu ex. E dentro ela sabe, Deus, você sabe que é mentira, né? Você sabe que é mentira. Tipo assim, na minha cabeça ela tá assim, mano. Tá, beleza, vamos mudar o foco, vamos deixar... Mano, pior que eu acho que ela é que tá sendo mais difícil, mano, de saber. Não de religião não, porque minha família é uma bagunça que só. Meu pai é evangélico, minha avó é espírita, meu avô é cristão, minha mãe é agnóstica. Então eu sempre fui livre pra escolher o que quiser. Sobre o resto das coisas, é meio que tipo assim... Uma família brasileira, bem de boa, tropa. Bem tranquila. Meus sempre foram abertos comigo, tipo, pode falar o que você quiser aí. O importante é você estar vivo, ser sincero com a gente, 10-0. A minha avó só tinha um bagulho que ela sempre falou pra mim: se quiser transar, pode transar, só não na minha casa. Por que eu demorei tanto pra perder se era uma relação tão aberta assim com minha família? Teve uma namoradinha que eu tive na época de escola lá, tipo, tinha 13 anos, que minha avó pegou a gente meio, tipo, tá ligado? Mano, alguém bane a Jojo, tropa. Barra ban Jojo no chat, velho. Pode mandar, velho. Nenhuma mulher pra minha casa. Ponto. Minha avó pegou e falou: não, você pode fazer, só não na minha casa, irmão. Entendi. Então, tipo assim, não é questão nem só o transar. Pra sua avó, já é uma falta de respeito você até beijar ela, ficar, tipo, um bagulho mais... Isso, na casa dela. Isso. Entendi. Se atribui a isso também é uma demora um pouco maior de você ter... Sim, tanto que foi na casa da mina. Pô, gente, desculpa, esse cara pra mim já transou. Já transou? É, sério mesmo? Gente, mas a Lorena é muito forte, como já transou. Tipo, pra mim ela não tá mentindo. Ou ela não é mentirosa também, que já... Gente, pelo amor de Deus, já não aguento mais. Fala aí, Rafa, como é que é a tua criação? Minha mãe sempre foi mais de, filho, mais livre. Meu pai que era um pouquinho mais rigoroso mesmo. Eu podia conseguir sair, às vezes saía com os amigos, ia algumas baladas, ia algumas chopadas também. E como é que era com relação ao lance da virgindade, né? Até os 24 anos que foi... Eu tenho dificuldade de chegar nas meninas, nas festas, entendeu? Aí, por ser difícil de chegar, caraca, minha cabeça eu perdi na GP mesmo, cara. Entendi, foi o que teve pra salvar ali o... Depois falar, cara, vamos lá no puteiro lá, bora. Qual é, mano? Fala a tua teoria. Minha teoria é que, tipo assim, dado a euforia dele no primeiro momento do vídeo, no começo de tudo, pra mim ele combinou essa história com os amigos dele, tava muito feliz de conseguir contar. Sim, mano, os amigos dele verem o vídeo e... Fizemos isso, conseguimos, tá ligado? Pra mim ele é true, 100% true. Tu acha que tá falando a verdade? Ele não se aguenta, velho. Mano, esse cara... Só um detalhezinho antes do Mano, se esse cara não estiver mentindo, ele é um impostor, velho. Na moral, tropa. Chegou a tua hora. Dá 2 botadinhas no vento aí. Como assim? Que a posição que a mina tava? Eu quero saber tudo que você puder falar. Isso, claro, né? Tudo que você puder falar, que você quiser também, óbvio. Tava a mina lá, cheguei lá, capei o menino, porque, pô, né? Tem que capar. Provavelmente por isso não foi tão bom quanto eu esperava, talvez, né? Não sei. Não sei, talvez. Gente, ele nunca viu a cara do gato. Nunca viu. Não sei, talvez. Foi rápido, durou. Não, foi um pouco rápido, Chegou a suar? Pô, cara, tava com ar. A temperatura tava gostosinha. Ele nunca transou. Chegou a suar. Pô, tava com ar. Foi na Rua do Rosário a primeira vez? Foi na...
eu acho, ou 95, não lembro agora. Parabéns, Rafa. Peraí, mas vamos perguntar pro Vitor também? Não, óbvio, você nunca transou. Não, eu tô aí, então. Juro, pra ele falar que ele no ar-condicionado nunca soou transando, Não, nunca transou, pô. Não, nesse dia aí, cara. É porque foi rápido, pô. Emoção, pô. Como é que foi sua criação? Aí Então, tomar no fui- cu. Meu pai divorciou da minha mãe, eu tinha uns 6 Mano, anos. tem que, então mano, fui tem que ser criado tipo só assim, com a minha tropa. mãe, meus- Tipo assim, nós assistindo, nós fica agoniado. Mano, tem que ser muito cara de pau pra tu conseguir chegar lá e contar uma mentira tenebrosa dessa e sair de boa, velho. De mente, tipo, sã, tá ligado, mano? Não tem como, mano. Não tem como, velho. A cara dele, mano. Tá vendo? Todo mundo agora tá, tipo, de boa. A carinha dele, velho. Não tem como o cara meter uma história dessa, velho. E ser real, velho. Não é possível, mano. Não é possível, cara. Olha esse frame, mano. Olha esse frame, velho. Não tem como, tropa. Não tem como, mano. Mano, olha esse frame, mano. Tipo assim. Os 2 irmãos. E a minha mãe, ela é bem livre, assim. Minha mãe é mãe nova, ela tem 42 anos. E eu tenho 21, né? E meu irmão mais velho tem 23. Então a gente... É 23, 21, tá do 23, meio? 21, 19. Cara, a E escadinha. aí eu e meus 2 irmãos, e ela sempre foi super de boa. Tipo, ela bebe, ela faz esse bagulho assim e tal. Meu pai, que ele é mais rígido, inclusive eu acho que esse foi um dos motivos de não bater muito. E aí foi isso, sempre tive uma criação bem livre. Só que só depois de mais velho, assim, né? Porque eu fico com homem. Então só de, tipo, com uns 18 anos que eu fui me abrir mais por medo da sociedade mesmo do que pela minha mãe em si, porque foi realmente de boa. A sua mãe sempre trocou essa ideia contigo? Sempre teve esse papo em casa, aberto e tal? O Vitor tava pior pra mim na primeira rodada. Não, o Vitor pra mim... Eu continuo com a mesma opinião, né? Que no final das contas eu eliminaria todo mundo. Agora, nessa rodada, ele tá mais forte do que na primeira pra mim. Vamos começar aqui a votação? Rafael, porque pra mim não tem jeito. Tenho certeza do que eu estou falando. Tu acha que o Rafael nunca sentiu quentinho? O teu 100% ele sempre acertou. Cara, eu vou na tua então, tá? Porque tu não erra, então eu vou tu. Mas sabe o que me pega muito dele? Tipo assim, ele fala sobre garotas de programa numa facilidade tão grande que ele já pode ter ido, pode não ter feito aquela suruba com 4 amigos, mas pode ter transado com uma garota de programa. Olha a cara dele. Mano, olha esse cara, mano. É porque ele é engraçado mesmo, é difícil. Dá um sorrisão aí. Ele fica parado com as 2 mãos pra frente, assim. Esse cara tá trolando, viado. Essa sobrancelhada que ele dá uma só aqui, ó. Ele é um impostor, tu com certeza, Por velho. isso, Não tem como, e velho. meu voto agora é no Vitor. A carinha desse cidadão, velho. Dá um sorrisão aí. A carinha desse cidadão, velho. Tá mentindo. Ele fica parado com as 2 mãos pra frente, assim, tá ligado? Moleque, essa sobrancelhada que ele dá uma só aqui, ó. Cara, então é por isso que eu não vou votar nele e meu voto agora é no Vitor de novo. Eles têm um voto no Vitor e um voto no Rafa. Eu vou te falar, vou trocar. Então troca. Vou pra loucura. Com quem? Qual que é a loucura? Nenhuma, pelo jeito, né? Tem que tirar o Vitor? Tem que tirar o Vitor? Eu acho que eu tô me equivocando, velho. Em quem você vota? Eu vou votar no Vitor. Vota no Vitor? Tá Tem contando aí, Marcelo? 2 no Vitor. Não, eu vou no Vitor também, mano. Vou Tá, vou de Vitor também, então. Beltrão, você vota aí? Voto no Rafael, mano. Vota no Rafael? Então são 2 votos no Rafa, 4 votos no Vitor. Vitão, Valeu, irmão. tamo junto, viu? Valeu, é nóis. Obrigado, tá, meu Deus? Irmão? Não te errou, velho. Round 3 começando. Vou fazer uma pergunta agora que eu acho que é bem prática, né? Como é que é o approach pra você... Pô, hoje eu quero transar. Então, como é que é o approach? Que isso? Ué, Até aquele verme. sem ver. Não, Panelux. Eu vejo 2 chats, Acordei, irmão. Pô, hoje quero transar, tá ligado? Nunca me ocorreu, não. De novo, como eu falei aí, minha primeira e única vez foi porque a mina me chamou e eu fiz lá porque eu fiquei puto. Agora, já... Eu fiz lá porque fiquei saindo. Eu fiz lá porque fiquei puto. Transou não, gente. Não transou. Tipo assim, pra lá e pra cá, mas transar mesmo. Eu tô falando, cara. O que me acontece é tipo, porra, tá em resenha, tá em rolê, não sei o quê, e aí vai, pô, surge o clima e dá-lhe, tá ligado? Entendi. Aí, por exemplo, mãozinha pra cá, mãozinha pra lá. Mas aí tu não tem aquele flertezinho de internet. Pô, hoje em dia é internet, gente. Tá ali, ó. Dá aquela teclada antes, já dá um flertezinho, Eu negócio. já tentei, mas não dá muito certo. Normalmente, tipo, Tinder, esses bagulho, não serve muito pra nerd, tá ligado? Meu público-alvo é outro. Tinder só tem padrão. Fiquei puto, pô. foi foda, tropa. Olha, o meu bagulho aí pro DCE, tá ligado? Não é FRJ? Sim.
sim. Ir pro DCE, achar umas e-girlzinhas, umas góticas, isso daí é o meu público-alvo, é ali que eu domino. Tá Meu público-alvo. Meu público-alvo. ligado? Bernardo, Não é tu é segredo. beijoqueiro? Tem gente que diz que sim. Eu não me diria tanto. Não, então, eu tô perguntando porque se você disse que só transou uma vez e domina um público feminino, ou tu tá mentindo descaradamente, ou tu é beijoqueiro. Só que se você acabou de falar bem que não se considera tanto, aí eu acho que você tem que deixar os caras dançando. Vira aí. Boquinha. O Little Mano, é intancável esse programa, mano. Mano, não tem... Rapaziada, não tem como, velho. O cara fala que o apelido dele é beijoqueiro, não sei o quê. Aí tu vai ver, o nick do cara é Boquinha, velho. Mano, não tem como, velho. Ele beija até demais com um nick desse, velho. Um cara desse, velho. Às vezes, mano, não sobra uma menina. Mano, se ele ver qualquer menina de cabelo pintado de azul, rosa, qualquer cor assim, velho, tá ligado? Já era, irmão. Não sobra, mano. Ô, Boquinha, você já pegou quantas pessoas? Público-alvo. Ah, eu não contei, mas... Público-alvo da lenda. Mais 100? Eu diria mais Público-alvo do mais Boquinha. 20. E você, Rafa? Ah, foi menos de 10 meninas, cara. Menos de 10. Não, mas pegar. Não, beijo. Olha a Jojo no chat, Eu quero velho. tentar entender uma possível Para, conversão, Jojo. entendeu? E você, Laine? Peguei 9, transei com 4. Caralho, mas ela tá muito Aconteceu contadinha. matemática. Caralho, mas depois que abriu a cabeça... Mas depois que você experimenta, fica difícil, né? Cara, eu vou te falar a real é o seguinte, gente. olha só. A reação do outro. Mas depois que você experimenta, fica difícil, né? Cara, Ah, achei que ele ia falar algum bagulho, eu acho. Olha só, a gente errou essa merda. Eu também acho. Já foi, gente. Vamos focar. Cara, mas gente, mas Porque, se não cara, for, era- gente. Olha só. a Lohane pegou Era a muito Ingrid, forte, mano. Era a Ingrid, cara. Do nada? Porque, mano, o bagulho que ela fez, né, que é, tipo assim, ela tem 26, né? E ela fez com 17. A típica história da pessoa que fez uma burrice gigante. Ô, Boquinha, quanto tempo durou essa sua relação aí, tipo, em ato? Pensando que você tava puto, né? Não, eu aproveitei que era a primeira vez, eu falei, mano, eu vou testar de tudo aqui, velho. Mentira. Vou Óbvio que não, testar, cara. vou Primeira testar. vez não é assim, nem fudeu. Não, é assim. Impossível. Eu nem achei o buraco, pô, da primeira, Não, pô. tá, Juro por Na Deus. primeira vez, tu vai no 442, filho. Formação simples. Irmão, sem eu fui misturar, testar, eu fui ver o que funcionava e o que não funcionava. Você aí de casa que transa assistindo aqueles caras, só perde o quê, meu trono? Ah, a primeira rodada é animal. Só a primeira. De repente, nós somos aqueles caras. E aí já acabou. O vídeo tá acontecendo. A menina que transou com você nesse momento, ela também era Ela virgem. já era bem mais pra frente. Pô, foi ela que me levou pra casa dela. Pariu, Ela viado. tava muito afim de você e ela... Não, bem mais pra frente. Não é possível isso não, velho. Eu voto no Bernardo. Eu acho que depois dessa resposta, eu fiz de tudo. aproveitei. Tomação 4-4-2, Eu rapaziada. tentei, eu trocava de posição a cada 5 minutos. Qual que tu mais gostou? Cada 5 minutos? Quanto tempo durou essa massa? Você fez o quê? Você fez o podcast? Não, fiquei girando entre elas. Chato. Não, foi 5 minutos cada posição. Aquelas 5 minutos eu pegava disposição. Eu tentei de tudo, gente. Esquece. Pra mim também, eu volto liberado, mano. Ele tá transou falando desde cedo. É, mano, acho que ele rodou agora, tá? Ele se complicou, velho. Livro da história. Você também? 3 votos no Boquinha, Chicão. É, a Boquinha rodou, tropa. Eu ia no Rafael, mas não... Ele se complicou agora sozinho, ele se complicou sozinho. Mano, será que eu acertei, tropa? Será que o amigão ali... Será que o AVG é o mentiroso, tropa? Será que o AVG é o mentiroso, parceiro? Estamos aqui no último round, o Rafael tá aqui. É absurdo. Não tem a menor chance de eu votar nele, tá? Pra mim, meu voto tá... Não, por mim já pode acabar o programa. Mas assim, aproveitando o Rafael aqui, dá uma gemida pra gente como é que você faz geralmente assim. Porra, caralho, não dá. Aí é foda. Aí é Ele foda. vai... Mas não vai ser igual na hora, cara. Na hora. Tem gente ali se cola na hora, cara, entendeu? Não é igual. A botadinha, tropa. A botadinha, viado. Moleque, sou muito teu fã, viado. Papo é bravo. É, cara, sério, por mim eu voto, mano. Eu não sei nem o que ele tá fazendo ali, cara. Não, eu acho que eu tô contigo, eu acho que a gente errou. Eu não... Foda-se. Vou botar, tá fora. Rafael. Dito isso, o meu voto, como quem já transou, vai pra Lohane. A mesa toda. Mano, de todas as histórias assim, tropa. Eu acho que essa é. Eu acho que. Mano, eu acho que a gente errou também, velho. No que no começo eu me buguei todo, tá ligado? Mas esse cara ele tava mentindo, mano. Nunca que aquela história rolou, velho. Não é possível, tá ligado, mano? Não é possível, mano.
Não é possível, velho. Não é possível, mano. Mas eu acho que Da mesa toda. esse aqui eles erraram. Resultado da Belt? Lohane Chico, Alvinho. não é virgem. Lohane, então você já transou, calma, não fala ainda. Esse é o nosso voto oficial, tá? Infelizmente. A sua hora vai chegar uma hora. Vai vir, irmão. Fica tranquilo, tá? Fica tranquilo. Caso a gente esteja certo também, né? Exato. Então, ó, pessoal, por favor, pode voltar aqui todo mundo que a gente eliminou. Gente, o negócio é o seguinte, a gente voltou na Lohane aqui. Meu mano, a VGL transou, cara. Ele só aumenta as histórias. Será, THX? Será, velho, que ele meteu essa, mano? Mano, será que ele realmente fez e, tipo assim, ele só aumentou a história, criou um mundo, tipo assim, absurdo, velho? E aí ele deu de impostor, velho? Impossível, mano. Porque ou é ela, Ou ela. ou é ela. O Rafa aqui. Mas a Porra, Como é que tu vai? Mas a única história, acho que não fez sentido, acho que foi a da primeira eliminada, mano. Que o Tio 9 mesmo falou, pô, a menina se vingou com o próprio cara, tipo, sei lá. É mesmo. Como é que eu boto? Tu não é. Mãozinha aqui, ó. É mesmo? Tu Claro bota que assim? não, claro que não. Corta esse troço aí, tá bom? Quarta. Olha o Boquinha, tropa. Ave Maria. Que medo desse cara, velho. Então, por favor, agora, quem não é o virgem, por favor, que dê um passo à frente. Não, Boquinha, desgraçado, cara. Mais uma vez, Neutrão, a gente tem até um início bom, né? A gente começa, tipo assim, pô, pode ser que seja, a gente se perde no meio do caminho. É loucura. E realmente quem era a pessoa transuda era que fez várias posições em vários minutos. Isso me surpreende bastante pela primeira vez. É ele mesmo, gente? Ah, mano, mas ele deu uma de impostor, tropa. Na moral mesmo, mano. É muito difícil acertar isso aqui, velho. É sem condições, velho. É sem condições, mano. Ai, velho. Sacanagem. Punk, mulher. Ô, sua produção, sacanagem. Gente, é que já transou. Acho que eu confundi no vídeo também. Irmão, Cyberpunk rendeu, né? Não é Cara, segredo. tu transou. Com raiva. Porque eu não tinha nada pra fazer mais. Isso, porque me tiraram do LOL, pô. Pô, mano, não tem a menor condição. É inacreditável. Cara. Então tá aí, né? Vamos embora. Parabéns. Que beleza, hein? Tá bom. Vamos agora pro momento que o pessoal se amarra, né? Vitão, conta um pouquinho da sua história pra gente, que é verdade, que não é. Era tudo mentira mesmo, eu acho. Tu é religioso? Não, isso eu não sou religioso. Parte da minha família era verdade e o resto da situação era mentira mesmo. Mas esse, tipo assim, você nunca Por que teve... não? É porque, tipo, só pra entender. Não chegou eu tenho essa paz aí que o Chico falou, sou bem Suave. tranquilo, aí nunca pintou o momento e tal, aí eu tô tranquilo. Não se cobra tanto também. Não me cobro não, sou um É isso, garoto perfeito. tranquilo. Pode. Mas tem curiosidade. Cara, não sei até que ponto é exterior ou é interior meu, entendeu? Essa curiosidade, assim, será que é todo mundo que faz aí eu vou, ou se tal, mas aí é isso. E você, Ingrid? Sou só Ingrid, acredito sou vendo, estudante eu de não acredito. psicologia. Esse naipe E isso só aqui. também até então não senti que era o clima ainda de Ah, acontecer. Já rolou várias coisas, mas Hashtag até até chateado, não. velho. E essa história veio da onde? Mas errou, Nada, chat. minha cabeça. Ninguém acertou, velho. Tu inventou Alguém do história chat de acertou? vídeo, Agora todo mundo vai ter essa acertado, né, vingança. velho? Todo mundo vai ter Achei acertado. legal de se fazer, eu faria. Eu super faria. Que bom que ninguém viveu isso, né, Marcelo? Que bom que era uma mentira, né? Cara, eu acreditei muito em você, Laine. Eu tô chateado de verdade mesmo. Então, eu sou Lohane mesmo, tá? Ah, Não, beleza. então, eu peguei só 5, nunca transei com ninguém. É porque eu realmente escolhi mesmo esperar a pessoa certa. Tava pedindo desculpa na cabeça, não? Não. Tá bom, só Falando da tatuagem, mano. Da tatuagem, mano. Eu falei Você é sobre bagulho isso forte. com eles, mas, pô, você trouxe muita confiança na sua história. E... eu namorei 3 anos já com um garoto, mas a gente nunca teve... O motivo da tatuagem é o motivo mesmo de verdade? você mandou? gente, é real, o motivo Ah, é tá. isso mesmo. Eu não ia Tá. brincar com isso, não. Tá bom, perfeito. Fala, doente. Sou assistente contábil numa abertura de condomínios. E eu misturei parte que é real, parte que é mentira. O que é real, ter ido no futebol com os amigos, que Aí. é subido lá, feito aquela parada. Não rolou. Ninguém subiu. Alô. Tantas paradas Só foram lá tirar onda, beber um negocinho. O que aconteceu lá? O que aconteceu lá? Fala aí. Pô, conta aí. tava me levando que subir, não, mas geral insistindo. Aí eu até dei comando pra lá, pegar o bebê pra mim. Largou a GP, Tequila, eu vomitei. Aí meu cara continua vomitando aí, porque, pô, vai sair muito caro aqui pra gente. Dá não, continua vomitando aí. Aí eu fui no meu, vomitando, a gente saiu pagando baratinho. Que isso, cara? Eu fui outras vezes, mas também não rolou nada, só bebendo também, troquei com a também. Entendi. Passar mal no Não, teu porque texto. né, eu só ia pagar bebida, né? Pagar bebida é a menina e... Moleque, tipo assim, pô, é loucura minha, tipo assim, pô, a gente tem aqui 2 homens que não transaram, né? Moleque, essa empolgação dele é contagiante.
emoção, moleque. Cara, sério, é Eu fantástico. sou muito teu fã. Muito, viado. Ah, no papo reto mesmo, tropa. Eu não entendo porra nenhuma que ele fala explicando. Mas é engraçado, mano. Tipo assim, eu acredito que ele é engraçado, velho. Só que ao mesmo tempo que eu acredito, eu não acredito, mano. Não tem condição, velho. Olha esse cara, mano. Mas teve essa história com os amigos meus. É muito AVG, velho. É muito, Alisson. É muito. É o AVG, Eu nem velho. sei nem, eu não lembro nem que eu fui, mano. Olha porque a gente foi no mesmo. Rafa, respira. É que você tá falando rápido, só pra gente ouvir Eu nem melhor. lembro qual foi o ano. O ano eu chutei, cara. Foi 2021, mas eu nem lembro qual foi o ano. Você já fez alguma parada sem ser penetração? Já também, mas. Bateu foi 2017. Foi 2017. Como é que foi? Então, o cara do trabalho, pô, cara, bora não perder agora, na hora do almoço. Eu era estagiário ainda. Aí chegou lá, ele pegou uma pra ele e pegou uma pra mim. Só que chegou no quarto, eu tava muito nervoso e não sei se era fome e também nervoso, cara, uma hora só pra ir chegar comigo. Ele ia ter que almoçar, né? Não subiu. Ainda tinha que almoçar. Aí ela até falou: se você quer fazer alguma coisa, então deixa eu. Já que eu nunca fiz, deixa eu. Aí eu fui provar ela. Porra, cara. Gente, onde eu falo pro Rafael aqui, mano? Rafael, boa, vocês. Ai, tomar no cu, viado. Nosso LOLzinho, vai. Manda aí, vai. Olha o LOL. Cara, tudo que eu falei era verdade. Simples assim. Só Tudo que falou eu falei era verdade. Sim. É, a dor da panturrilha é muito específico, né? Sei, Umas 2 semanas doendo aquela juro, não treinei perna por 2 semanas. Pode crer. O cara falou que ele foi na força do ódio. Não, isso aí não existe, Isso mano. pra mim não me marca. A mina vendo essa porra do Boquinha falando. Fudeu, nunca. Mano. Ela mata ele agora, eu acho. Perdeu a virgindade com o ódio porque tinham tirado ele das ranqueadas. Normal game. Foi o Beltrão, né, que falou que eu sou meio desenrolado. Eu fui ficar desenrolado depois, irmão. Essa foi a terceira pessoa que eu tinha ficado na minha vida, foi no início desse ano. Então de lá pra cá desenvolvi bastante, tá ligado? Desenvolve bastante. Ele tá subindo de level, tropa. Foi. Assim, desde antes, uma pessoa antes, e depois já rolou várias outras coisas. Não é segredo. Mano, mano. Moleque, não é segredo. Largou aqui, ó. O soquete. Lançou o gestinho do soquete. Que isso? Não é segredo. Boquinha, Boquinha. Mas de penetração mesmo foi a única. Então deixa eu te pedir uma coisa, Rafael, por favor, né? Você pode chamar o trailer do próximo vídeo ali? Galera, assiste o trailer do próximo vídeo. Mano, esse cara entra pra essa bancada aí, velho. Puta que pariu, velho. Número 5. Qual é a sua posição favorita? Acho que é de 4. Quem não tá imaginando o Ramon de 4 agora, mano? Número 4. Você tem cronograma Próximo episódio: 6 mulheres versus 2 caras. capilar? Tem um cuidado normal, mas não tenho esse cronograma aí. Número 5. Pegou o velho sabendo que tá mal. Número 6. Qual foi o motivo da sua última briga com um homem? Eu fui corna. Número 4. Você gosta mais de dominar ou ser dominado? Eu gosto mais de ser dominada. Você malha? Todo dia que eu lembro. Bom, e pra você que ficou com a gente até o final, dá like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho. Ai, toma no também. cu, Um viado. beijo. Meu Deus do céu, cara. Não é possível um bagulho desse, mano. Caralho, viado. Mas pelo menos nós acertou, tropa. O AVG eu sabia que tava mentindo, velho. Não tem como, mano. Ele tava muito nervoso, mano. Tava, mano, muito nervoso, velho.